A gente entende que a vida humana é sagrada, ou seja, de que ela tem um valor intrínseco, de que ela tem uma dignidade, ou a gente entende que a vida humana é uma coisa que tem preço, que tem valor caso cumpra determinadas pré-condições. E por que que, no final das contas, quando a gente toma essa segunda opção, quando a gente começa a precificar a vida humana, por que que isso favorece os poderosos? Porque no final das contas a gente sabe que na vida, no mundo real, né, quem é que vai conseguir se adequar a esse padrão de vida desejável, incrível, maravilhosa, sem problemas, sem sofrimento? E de regra são pessoas que têm melhor condição financeira, são pessoas que ocupam espaços de poder. Então, Sim. veja como isso redireciona a nossa visão, né? Então, por exemplo, a gente tem de fato problemas graves de pessoas idosas, doentes, em condições terríveis de saúde. Só que ao invés da nossa mobilização ser, por exemplo, por garantia de um sistema de saúde que atenda essas pessoas e que garanta que essas pessoas tenham dignidade, aí a nossa demanda vira a legalização da eutanásia. Quando você elege esse tema, você está escolhendo uma maneira de encarar para o problema. É o quê? Essas vidas são trágicas, essas vidas são terríveis, essas vidas enfrentam uma série de Melhor problemas, recado. porque isso é consensual, né? Todo mundo olha isso. Agora a pergunta é: então o que eu tenho que fazer? Aí tem duas opções, tem duas alternativas no final das contas, Maria. Cuidado ou descarte. É isso. Coisas a gente usa, pessoas a gente cuida. É disso que se trata.